Hoje eu acordei em uma calma e linda manhã e acabei me perguntando qual é o segredo do Good Game Empire. E eu descobri qual é o segredo do Good Game Empire. Então decidi sair perguntando para muitos jogadores qual é o segredo do Good Game Empire. Então eu escrevi no chat da minha aliança: vocês sabem qual é o segredo do Good Game Empire? Mas não tinha ninguém online ainda, então eu decidi perguntar para o maior jogador do servidor onde eu estou. E eu perguntei: qual é o segredo do Good Game Empire? Lógico que na língua natural dele. E qual é o segredo do Good Game Empire? Isso é uma boa pergunta que você deve estar se fazendo nesse exato momento. Pão! Isso! Pão é o segredo do Good Game Empire. Sem pão, você não tem habitantes. Sem pão, você não tem soldado. Sem pão, você não tem castelo. Sem pão, você não tem Good Game Empire. Então, esse é o primeiro conselho do nobre dessa série de vídeos mais louca do Good Game Empire em todo o mundo. Pão, não se esqueça.